E depois de 14 anos, a Estação Primeira de Mangueira volta a ser a grande campeã do Carnaval do Rio. A disputa foi apertada. Verde Rosa ficou na frente da Unidos da Tijuca e da Portela por apenas um décimo. E faltou espaço na quadra da escola para tanta comemoração. A reportagem é da Cláudia Ramos. O grito guardado após um longo jejum. O último título da Mangueira havia sido em 2002. A Mangueira arrebentou. Mangueira, chegou a hora, não dá mais para segurar. A Verde Rosa está de volta ao lugar mais alto do pódio na Marquês de Sapucaí. A Mangueira é a grande campeã do Carnaval Carioca de 2016. Diante da taça, a quadra pareceu pequena para tanta alegria. Do folião solitário à pequena, desde bem cedo pode dizer que viu a Verde Rosa em toda a sua glória. Glórias de antigos carnavais que Tia Suluca, presidente de honra da ala das baianas, viveu. Desde 7 anos que eu saio de Mangueira. Eu estou com 88. A Estação Primeira de Mangueira é uma das mais tradicionais do Rio. Campeã de 17 carnavais, 18 com este. Título suado, disputadíssimo. Estação Primeira de Mangueira. Decidido por décimos, colocando à prova até mesmo nervos de aço. Foi muito disputado, mas graças a Deus fez o merecimento de cada pessoa, de cada mangueirense, de cada trabalhador, de cada lutador que teve nesse desfile. Última escola a desfilar, a Mangueira homenageou a cantora Maria Bethânia e levou para a avenida o universo da baiana em seus 50 anos de carreira, com um desfile de luxo e sofisticação. O samba caiu no gosto da plateia e cantou em coro. A homenageada veio no último carro, ao lado de suas afilhadas. O irmão Caetano Veloso e muitos outros artistas também participaram do desfile. Isso aqui é só o resultado de um ano alegre. Acabou o jejum. A Mangueira voltou a ser campeã do carnaval. Teve aquela história do suposto vazamento de notas que a Liesa desmentiu, mas seja como for, Mangueira é muito merecimento mesmo, a coroação, esse título aí, depois de um tempo de jejum. Afinal de contas, a Mangueira faz parte da história do Rio de Janeiro. Mesmo quem não é mangueirense, reconhece na Mangueira essa questão da vivacidade, né, dos integrantes, quantos que fazem parte mesmo da comunidade. Não é só figurão que vai lá aparecer no carnaval, é gente que é criado na Mangueira e tem um amor pela escola, assim, que é o diferencial da Verde Rosa, né? E foi isso que mostraram na avenida com esse enredo sobre a Maria Bethânia. Parabéns, sobretudo, ao carnavalesco. Primeiro ano aí como carnavalesco, o Leandro. E ele fez realmente bonito, faz a diferença o trabalho todo, esse empenho todo dos integrantes. Agora deixa eu chamar o Daniel Penafirme, porque ele acompanhou o desfile das escolas, né? Ele trabalhou na Sapucaí. Ô Daniel, quero saber, você viu a Mangueira entrar? Olha, na verdade eu não vi, porque eu estava de costas. Calma que eu explico, eu estava num dos camarotes fazendo matéria para o nosso jornal aqui, portanto eu não vi o momento da entrada da Mangueira. Eu vi o desfile, eu vi a passagem dela. Isso sim, na hora da entrada eu juro que não vi. Mas foi muito merecido o título da Mangueira realmente, Leandro. A Mangueira desfilou muito bem, faturou o estandarte de ouro e já se sabia que a Mangueira ia chegar com muita força aí nessa apuração. Tinha um tema muito bacana da Maria Bethânia e o Salgueiro derrapou no fim. O Salgueiro botou a bola na marca do pênalti, sem goleiro, correu, bateu pra fora. A escola passou com o carro abre-alas apagado. Aí não dá. Pois aí é. O título caiu no colo da Mangueira. Parabéns, reclamaram, pessoal lá. Reclamaram também da Viviane Araújo, que a fantasia não estava tão bonita quanto deveria, ou que ela não estaria assim tão... normalmente ela fica muito alegre, né? Aquele samba no pé, que ela não estaria exatamente assim, até porque ela teve um problema na fantasia, enfim. E aí talvez o Salgueiro tenha perdido pontos por isso. E a Portela também estava muito linda, né, Daniel? Você acompanhou a Portela?
A Portela acompanhei de perto, a Portela tava muito bacana. Acontece que o estilo do Paulo Barros já deu, na minha opinião, uma desgastada. Aquela coisa de sujeito voando, aí o outro voa numa perna d'água, né? É pessoas escalando o gigante Gulliver. Um carnaval muito parecido, plasticamente, com o que o Paulo Barros fez em 2011, por exemplo, na Unidos da Tijuca, mostrando também cenas de cinema, enfim. O estilo do Paulo Barros deu uma desgastada já, Aliane. Tem que se reciclar. A Portela ficou ali numa terceira colocação, a meu ver, muito justa, inclusive. É verdade. A gente dá os nossos pitacos aqui, né, Dani? Mas, na verdade, os jurados têm todos aqueles quesitos para preencher. A gente só pode aqui aplaudir a Mangueira, que realmente dessa vez mereceu. Obrigada, Dani. Até daqui a pouquinho.